Para lá da biologia e da química, o vinho combina sempre bem com geografia e história. Os monges de Cister tiveram um papel importante na difusão de práticas agrícolas inovadoras à época, e a viticultura não foi exceção. Os monges de Cister são responsáveis pela distribuição da viticultura na Europa. Juntamente com os romanos, foram eles que espalharam muito da viticultura que a gente conhece hoje e das regiões que existem hoje. E aqui não foi exceção, foram eles que também começaram a trazer para cá, para Portugal, viticultura e outras produções agrícolas. Estamos no Val do Távora, ainda na região do Mercado do Douro. Esta é a Quinta do Convento, que inclui este edifício do século XIII. Propriedade cheia de história, mais recentemente esteve em posse de uma empresa canadiana e desde 2018 pertence ao casal alemão Cranemann. Os Cranemanns têm uma paixão muito grande por três coisas, que é história, arquitetura e vinhos. E quando chegaram cá, viram o convento, foram informar sobre a história da propriedade e viram as vinhas com outros fatores mais técnicos, nomeadamente o terroir e as virados a norte e as mudanças climáticas, portanto a questão de estar virado a norte é um... O Dr. Cristóvão é muito analítico nestas coisas e, portanto, verificou que é isto, é mesmo isto. E pronto, e depois aí desencadeou-se o processo de aquisição e demorou, foi relativamente curto o processo de aquisição. Os vinhos Cranemann distinguem-se por uma elegância muito assente na boa acidez natural. A tradução do terroir da Quinta do Convento. A questão das diferenças dos solos entre o granito, o xisto e até o quartzo, a questão da altitude, as nossas vinhas serem viradas a norte, portanto, tudo isto junto acaba por ser aquilo que nós definimos que é um terroir único e muito especial que a Quinta do Convento de São Pedro das Águias tem e que nós queremos transmitir e que as pessoas sintam isso também nos nossos vinhos. Portanto, quando começámos a fazer este levantamento do potencial que cá existia, rapidamente demos conta dos níveis de acidez mais altos nos diferentes vinhos, dos vinhos que tinham um bocadinho mais de mineralidade, também aquela influência deste microclima de ser um bocadinho mais ameno, ou seja, permite os vinhos ter um bocadinho mais de elegância. E então rapidamente percebemos que o caminho e a diferenciação que nós queremos para o nosso conceito de vinhos enquanto produtores de vinhos de Douro e também de vinhos do Porto é que se sinta muito todo este ambiente e todas estas influências de elegância e de terroir. A Cranemann está hoje a elaborar vinhos DOC Douro e Porto. Nossa produção ronda atualmente as 200 mil garrafas, sendo 50% vinho DOC Douro, 50% vinho do Porto, que depois cada uma dessas partes é distribuída pelas várias gamas de vinhos, dentro das várias marcas. Nos planos está ainda a preparação deste convento para enoturismo. Fazemos por marcação algumas visitas a grupos muito restritos, em que muitas vezes até fazendo aqui nos claustros algumas provas de vinhos. Temos recebido alguns parceiros comerciais. Contudo, futuro, o nosso objetivo é criar um enoturismo numa outra dimensão, eventualmente com um percurso pedestre, com visitas mais completas, mas de facto precisamos de criar ainda uma equipa e uma infraestrutura que nos permita dar esse passo. Bons pretextos para a revista de vinhos regressar no futuro à Quinta do Convento.